Fechei, amigos. Fechei. Olha aí. Olha aí, ultralight. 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 Barco coitado na corredeira. Olha que beleza. Tô com molinete Tiga 600. Uma varinha Evolution de 10 libras. Olha. Olha que beleza. Olha que beleza isso. Olha a varinha envergada. Olha, cabeceando. Nós estamos atrás aqui de curvina, tá? Curvina é grande. Pode entrar cachorro, pode entrar um peixe de couro. Mas a gente quer mais a curvina. Olha a varinha envergada aí. Tô usando uma linha multifilamento 15 libras Vexter. X8. E um anzolzinho marucego 24. E esquinha tuvininha pequenininha. Olha que beleza, amigos. O legal de você usar ultralight é isso. Você pode pegar um peixe de 1 kg e ele ser gigante na ponta da vara, na sensibilidade, ó. Ó que toma de linha, ó. E eu não soltei o barco, não. Só vou soltar barco se for um peixe que começar a tomar linha e não parar mais. Ó, vem cabeceando. Provavelmente é uma curvina. Olha que delícia aí, amigos. Fica a dica para vocês aí. Se você tá numa região que o peixe não é tão grande, experimenta pescar desse. Um microlight. A vara é legal, que é carbono sólido, ó. Muito resistente, apesar de baixa libragem. Olha aí, ó. E vai vir, vem cabeça. Olha, ó, olha. Olha que brabeza. Pode ser armal também aqui nessa região. É uma surpresa. Já já ela sobe aí, ó. Mas se, com certeza, se for curvina, se fosse com equipamento um pouquinho mais pesado, já tinha tirado da água. Ah, subiu agora. Deve ser curvina mesmo. É. Ela mesmo, ó. Uma bela de uma curvina. Ô, oh, beleza, hein, amigos? Ei, amigos, falar pra vocês. Falar pra vocês. É legal. Vou falar assim, ó. Dimensiona o equipamento pra ver essa festa aí que acontece, ó. Deixa eu pegar aqui meu alicate. Então, como eu tô trabalhando bem lentamente com ela, provavelmente eu não preciso fazer descompressão dela. Se precisar, a gente faz. Eu tô pescando aqui a 15 metros de profundidade. É muito fundo. Vocês podem ver pelo tempo de briga que tá dando aí. Deixa eu pegar aqui o alicate. Mas é uma bela curvinha. Que beleza, hein? Aí vem ela. Olha só, na corredeira ainda. Que curvinão, hein? Que beleza! Que beleza! Lá. Aí, tem baba aqui na linha. Aí, vou tirar um anzol dela e já mostrar pra vocês. Aí, ó, amigos. Olha que curvinão. Olha que beleza. Hã? Vamos ver se ela vai pra água assim. Porque eu puxei ela bem, bem na lenta. Olha lá, vamos ver. Foi? Olha lá, boiou lá, ó. Boiou lá, ó. Tá vendo? Então agora eu quero mostrar pra vocês como é que eu posso fazer ela ir pro fundo. Mesmo puxando ela devagarzinho. Vou lá pegar ela e já mostro pra vocês. Meus amigos, ó, tá aqui ela. Eu fui ali e peguei ela de novo, tá? Botei de volta na porra. Ela tá estufada, ó. Então ela tem ar aqui, tá? Eu já ensinei aqui vocês pegarem, virem aqui e com uma agulha aqui nessa nadadeira aqui do lado dessa, furar e tirar o ar, ela vai pro fundo. Por que que acontece isso? Porque eu tô pegando esse peixe a 15 metros de profundidade e mesmo eu trabalhando devagarzinho, ele não teve descompressão e o ar fica com o ar aqui no estômago dela, ela não consegue voltar pro fundo. Então, essa operação de furar ela para ela tirar o ar, ela consegue voltar. E aí isso não faz mal ao peixe se feito bem feito. Só que muita gente me contestou, pô, e se eu não souber fazer, as pessoas vão fazer errado. Então, eu vou ensinar para vocês uma outra opção que tem para você fazer ela voltar à vida sem furar. E lembrando, existe também a situação que você pega ela e consegue só jogar ela, ela volta. Mas isso, amigos, é quando você pega aí a 4, 5 metros de profundidade, 6 no máximo. Passou de 8, 10 metros, ela vai acontecer isso. Não vai fazer descompressão, ela vai ficar estufada. O que, que a gente precisa fazer? Ela precisa ela voltar para o fundo. Então, hoje tirou o ar, quando eu peguei ela de 15 metros, por aí que está aqui, ou tirou o ar,
Ou leva ela de volta lá pro fundo. Eu pulo na água, levo ela até lá e solto. Não precisa fazer isso. Então o que, que a gente vai fazer aqui, ó? Tem aqui 0,5 kg de chumbo e a ponta de um anzol, que é pra não fisgar ela. Agora eu venho aqui, ó. Coloco aqui. Vem aqui assim, ó. Tá? Que eu vou fazer agora esse peixe levar lá pro fundo. Agora eu vou soltar aqui, ó. E vou levar ele lá pro fundo, ó. Tô dando linha aqui, ó. Vou levar ele lá pro fundo. Vou levar ele lá pro... Os 15 metros pro lugar que ele tava, ó. Aí. Tá aqui, já tá aqui minha cordinha. Chegou lá nos 15 metros. Aí a pressão de lá comprimiu ela. E aí ela fez sair esse ar que tava comprimido. Então essa é a segunda opção que você tem para devolver ela de grandes profundidades. Ou você fura, ou você faz isso. Aí eu dou aqui duas mexidas, ó. Tá vendo? Já foi o peixe embora. Aí eu puxo de volta. Vai vir só o anzol. Ela não vai boiar aí, porque lá embaixo ela voltou para os 15 metros, fez a compressão, tirou o ar e ela volta a nadar. Esta é uma opção que você tem se você não quer furar, não sabe como fazer. Você quer pescar curvina? Leva contigo aí uns 15, 20 metros de linha grossa. Essa chumbadinha aqui, ó. Olha aqui, ó. A chumbada. Tá? E um ganchinho, que é só para você enroscar nela ali, chegar lá no fundo, dar uma mexidinha, ela solta. Tá vendo? Então pronto, amigos. Então se você não quer furar e não sabe como fazer, vai fazer errado... Não faz assim, faz pro chumbo aqui. Não tá demais. Olha aí, amigos. Pequeninha. Começa aqui pertinho, com pressão do poção. Deixa chegar no fundo. Deixa chegar no fundo e fica movimentando. Tá dando ventinho agora aí. Ventinho brabo. O peixe aí, amigos. O peixe já aqui. Para baixo, acho que agora é curvina. Ah. Emoções à flor da pele com o Ultra Light, hein? Olha, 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 ele tá freadinho, amigos. Tá querendo subir o rio. Cabeçadinha de curvina mesmo. Vamos encerrando nossa pescaria com essa super pescaria de curvina Ultra Light. É boa. Tudo fica bom no Ultralight, né, amigos? Vai subir na superfície lá. Olha lá, ó. Subiu lá ela, ó. Ó. Que beleza. O pessoal gosta de ver a gente pescar com Ultralight aí. Olha. Vai subir de novo ela ali, ó. Nossa senhora, dá para passar o dia pescando e se divertindo assim, né, amigos? E podendo soltar o peixe vivo, não tem desculpa de matar a curvina. Vou tirar o anzol dela aqui e já liberar ela, ó, estufada de novo. Estufada de novo. Amigos, deixa eu botar isso aqui para cá. Ah, ó. Outra curvinha bacana, hein? Arrepia, bichinha. Topzera. O problema não é que você... Ah, a curvinha muito forte, tem, não pode tirar da água. Não é eu tirar da água, amigos. É compressão, ó. De novo aqui, ó. Colocamos aqui. Pra fazer ela ir pro fundo. Tá vendo? Só é um ganchinho ali, ó. Olha aí, escapou da minha mão. Pro fundo. Ai. Nosso salva curvina aqui, ó. Já foi, já era. Uma boladinha aqui pra desembolar. Mas tá aí, amigos. Pronto. Pronto. Linha zero. Ó, isso aqui eu fiz com uma linha 0,80, tá? É bom vocês fazerem com uma linha grossa para não ficar embolando fácil. Ó. O peixe já foi embora. Tá aí, amigos. Deixe seu comentário. Veja se você gostou dessa técnica. Se você agora pode soltar a curvina viva sem nenhum problema.
Pescamos aqui no rio Telespires Lodge. Meu amigo Daniel ali, índio Caiabi. Ô Daniel, tamo junto mais uma vez aí, pescaria gostosa, boa. Gostou de soltar a curvina assim, Daniel? Aprendeu mais uma? Aprendi. Agora não vai mais matar, não tem que, pode pescar à vontade de soltar, né? Sem morrer. Beleza. Amigos, se você quer assistir vídeos de pesca que eu faço comida e tal, esse tem muito, aqui tem às vezes, mas é lá no Fish Alone em Amazon, que é meu outro canal. Tá na descrição do vídeo o link, tá no primeiro tópico fixo a descrição do vídeo. E lembrando, muita gente me pede, ah, eu quero ganhar equipamento, me dá equipamento. Johnny, eu queria pescar, meu sonho é pescar com você. Isso é possível lá no Instagram. Lá sempre tem sorteio de pescarias comigo, tudo pago. Inclusive agora tá rolando uma pescaria, tudo pago, com passagem aérea e tudo de trairão na Amazônia. Mas para isso tem que estar lá no Instagram. Por que Instagram? Porque é lá que os patrocinadores dão o prêmio. Eles têm Instagram, eles querem que siga o Instagram deles. Deixe seu like se gostou, deixe seu dislike. E aqui é o seguinte, é ação sem enrolação e eu gosto de fazer, é aprendizado. O que eu aprendo eu passo para vocês. E não sei tudo, um dia nós vamos, cada vez que passa, nós vamos aprendendo mais. Um abraço a todos, fiquem com a beleza da Amazônia, do Rio Telespires.